Nunes Barra do Carmo Antônio, presidente do Vendo o Tribunal Regional quórum, Eleitoral do Amapá. declaro Na aberta tela, o a Cotirite Superior, número do 80ª Sessão TRE-PEN, Judiciária Cotirite Ordinária, Inferior, Janela de Libras, Tribunal Regional Metalúrgico. Eleitoral do Amapá, a ser realizada na modalidade híbrida. Submeto à apreciação da Corte a ata da sessão anterior, perguntando se há alguma objeção. Não havendo, está aprovada a unanimidade. Na barra inferior, 17.1, 23/9/24, 80ª Sessão Judiciária Ordinária. Foco no desembargador Carmo Antônio, agora imagem ampla do plenário. Eu passo a presidência ao juiz Carlos Torque. Vou, antes, porém, fazer o pregão e, na sequência, já transfiro a presidência ao juiz Carlos Torque. Em julgamento, número 1 da pauta, é Foco o no agravo desembargador Carmo regimental Antônio. em recurso Ele é eleitoral na apuração negro de de pele conta clara, tem cabelos parcialmente 06.683, grisalhos, origem curtos e tartaruga trajes de toga preta. alzinho. O relator juiz Carmo Antônio, o agravante é Diomar da Costa Maciel. E atuarão como vogais juízes e juízas Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Carlos Fernando, Paula Santos, Rivaldo Valente e Carlos Torque. Então, eu passo a presidência ao juiz Carlos Torque. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todas e Foco todos. no E eu desembargador Carlos retorno Torque. a palavra à Vossa Excelência para o relatório do processo em pauta. Senhor presidente, Lúcia Spares, senhora procuradora, público que nos acompanha presencialmente, também pelas redes Foco no sociais, desembargador Carmo trata-se Antônio. de agravo regimental interposto por Diomar da Costa Maciel, em face de decisão que não conheceu do recurso eleitoral por ser intempestivo. Nas razões recursais, liminarmente, o agravante solicitou o desbloqueio de sua conta, pois os valores nela contidos decorrem de seu salário mensal, o qual é utilizado para o sustento da família. E no mérito, pediu parcelamento do débito em até 42 parcelas. Em contrarrazões, o ministerial afirmou que o recurso não preenche as hipóteses de admissibilidade, porque deixou de enfrentar especificadamente os fundamentos da decisão recorrida e limitou-se a repetir as teses expostas no recurso eleitoral. Por esse motivo, manifestou-se pelo não conhecimento do agravo e, subsidiariamente, se for conhecido, pelo não provimento. É o relatório. Senhora procuradora, Imagem ampla do excelentíssimo plenário. presidente, excelentíssimos julgadores, o Ministério Público reitera os termos do parecer. Senhor relator, Excelência, nos Foco no autos, desembargador Carmo Antônio. razão decidir impugnada fundamentou-se na intempestividade do recurso eleitoral, sob o argumento de que o pedido de reconsideração não suspende o cômputo do prazo recursal e que o prazo para recorrer se inicia a partir da primeira decisão prolatada e não daquela que indefere. Contudo, nas razões recursais, o agravante deixou de contraditar as teses citadas e novamente solicitou a liminar para desbloqueio de sua conta de salário, sem apresentar documentos para embasar o pedido. Da mesma forma que se limitou a reproduzir os fundamentos para parcelamento do débito. Então, ante o exposto, de forma bem resumida, demonstrada a ausência do requisito da regularidade formal e em concordância com o parecer ministerial, fundamento no artigo 9323 do Código de Processo Civil, não conheço do presente recurso. Luiz Anselmo Gonçalves. Acompanho, relator. Zetina Souza. Acompanho, relator. Luiz Carlos Fernando. Me acompanho. Luísa Paula Santos. Acompanho. Luiz Givaldo Valente. Me acompanho, presidente. Eu também acompanho e proclamo o pleno à unanimidade não conheceu do agravo Foco no regimental desembargador nos Carlos termos dos Torque. votos proferidos pelo relator. Retorno à presidência ao juiz Carmo Antônio. Obrigado, Excelência. É o número 2 da pauta, que é o recurso criminal eleitoral número 06012 de 2020. A origem é Macapá. O relator é o juiz Carlos Foco no Fernando, desembargador Carmo Antônio. revisora juíza Paola Santos, e recorrente é Tarsila Cardoso Castelo. Atuarão como vogais,
Paula Santos, Rivaldo Valente, Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza e Carmo Antônio. E na sessão anterior, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso e rejeitou a preliminar de inépcia da inicial. E após o voto do juiz Carlos Fernando, dando provimento ao recurso, acompanhado pelos juízes Paula Santos e Rivaldo Valente, pediu vista o juiz Carlos Torque. Aguardam os juízes Anselmo Gonçalves, Tima Souza e Carmo Antônio. E determinada a inclusão em mesa para a continuação do julgamento na sessão de 23 do 9. Vossa Excelência está com a palavra. Obrigado, eminente presidente. Foco no desembargador Carlos Torque. Cuida-se de recurso Carlos criminal. Torque, é branco, então, de cabelos castanhos escuros, curtos, os óculos Tassila, de armação escura, tem olhos amendoados, castanhos contra a sentença escuros, prolatada pelo juiz da segunda zona eleitoral de Macapá, que a condenou pela prática do crime tipificado no artigo 350 do Código Eleitoral, impondo-lhe a pena de 1 ano e 6 meses de reclusão e ao pagamento de 6 dias multa, cada um no equivalente dias multas a 1/10 na barra de rolagem inferior, segunda pauta de julgamento, recurso criminal eleitoral. Já o número do processo 06-00012-6.20.6.03.0002, entre parênteses, continuação de julgamento, ausentou-se de descrever os fatos relator, por Carlos Fernandes, com todas as suas circunstâncias, limitando-se a indicar a capitulação legal, fecha aspas. Assim, entendendo pela nulidade absoluta. No mérito, aduziu ainda em suas razões que o órgão ministerial se pautou em alegações frágeis e infundadas e que este não conseguiu demonstrar o ato delituoso da recorrente, bem como que sua prestação de contas foi aprovada pelo TRE. Quanto aos gastos com veículos, afirma estar dentro do limite legal de 20%. No que tange à empresa Nunes Serviços, afirma que esta é, aspas, suspeita de fraude não condenada, que a recorrente pagou pelo serviço, recebeu material gráfico e efetuou o devido pagamento, conforme nota fiscal aprovada pelo TRE na prestação de contas. Destaca que a dúvida, ainda que ínfima, deve conduzir à absolvição da ré, levando em conta o princípio do indúbio pro réu. Assim, entende que deve-se à sua absolvição. Subsidiariamente, ela requereu a reanálise da dosimetria, entendendo que a condenação foi exagerada. E, ao final, requereu a sua absolvição e, caso assim não se entenda, que seja o recurso conhecido e provido, reformando a sentença e, na remota longínqua e inimaginável hipótese de não acatamento, ela requer que seja revista a dosimetria para a convalidação para a pena pecuniária no valor de R$7.000 e poucos. As contrarrazões do Ministério Público, em que pese no dispositivo pugnar pelo conhecimento e provimento do recurso, a Procuradoria Regional manifestou-se pela manutenção da condenação. O argumento de que a materialidade delitiva restou comprovada durante a instrução probatória, inclusive com depoimento das testemunhas, destacando que a aprovação das contas de campanha da recorrente não resulta na inocorrência da modalidade criminosa. Em 18 de setembro, o presente feito foi levado ao julgamento por este colegiado, que por unanimidade rejeitou a preliminar de inércia da inicial. E quanto ao mérito, o juiz eminente Carlos Ramos manifestou-se pelo provimento parcial quanto ao pedido de absolvição. E, subsidiariamente, caso esta corte entenda pela condenação, entendeu pelo improvimento quanto ao pedido de reanálise da dosimetria penal, sendo acompanhado pelos juízes Paula Santos, Rivaldo Valente e Rivaldo Valente. Os juízes Tina Souza, Anselmo Gonçalves e Carmo Antônio aguardaram o presente voto de vista. E este é o relatório. O recurso já foi admitido, senhor presidente, eu sigo, então, o meu voto de vista. A denúncia, com base no incluso IP número 116, permanece o foco no desembargador Carlos Torque. Em 2018, Milena Barreto, Eliane Camila e Tarsila Cardoso apropriados de valores que ultrapassaram R$100.000 de recursos e receberam para arcar com os custos de suas campanhas eleitorais, concentrando as empresas como Aranha Design, Comunicação Visual, Mareco Comércio e Serviços e Nunes Serviços, obtendo votação incompatível com os valores de suas despesas declaradas junto a este órgão de julgamento.
Quanto às denunciadas Milena Barreto e Eliane, estas levaram testemunhas que confirmaram em juízo a realização de trabalho durante as campanhas eleitorais, a razão pela qual entendeu o juízo da segunda eleitoral que, havendo dúvidas, não podendo se confirmar o dolo, absolveu-as. Desta decisão, não houve recurso ministerial. Todavia, quanto ao recorrente, o juízo de piso assentou a sentença da seguinte maneira. Qual sorte não atende a reta Acilá Cardoso? Ela afirmou em interrogatório judicial que fez trabalho em todos os municípios, usando os recursos da empresa Norte Serviço. Disse ainda que efetuou campanha nas redes sociais. No entanto, não apresentou provas minimamente suficientes e robustas, seja documentais ou testemunhais, que comprovassem seus gastos na campanha. Segundo o IPL, a ré, apesar de não ter declarado nenhum gasto de campanha com coordenadores e militância, disse ter gasto R$ 25 mil com aluguel de veículos e R$ 10 mil com combustível, denotando, pois, uma incompatibilidade logística de gasto. Em suma do quanto de R$ 179 mil, a ré, então candidata a deputada federal, não comprovou boa parte da despesa, haja visto não ter ficado caracterizado gastos com campanha na internet e redes sociais. Além disso, como afirmou o MP, foram destinados R$ 44 mil à empresa Nunes Serviços. Feita de fraude em razão do proprietário não residir no Estado e nem ter porte operacional para o serviço, já que é beneficiário do Bolsa Família no período. Neste sentido, entendeu o juízo que restou caracterizado o crime do artigo 350 do Código Eleitoral, que dispõe verbos. 350 do Código Penal, inserção, declaração falsa, documento público, fins eleitorais. Ficou configurada a prática do crime do artigo 350 do Código Eleitoral, pois o recorrente divulgou informação não condizente com a realidade, no mínimo omitiu declarações que deveriam constar do documento, quais seja a manutenção da desaprovação das contas por recurso de prazo e a ausência do efetivo julgamento pela Câmara Municipal, assim entendeu o ministro Henrique Neves da Silva no RESP A 48048, de 27/8/2015. No entanto, não restou evidenciado nem pela Polícia Federal, nem pelo PE, o quanto do dinheiro que teria sido apropriado indevidamente pela ré, motivo pelo qual não pode ter parâmetros exatos para a configuração do crime do 354-A do Código Eleitoral, devendo, portanto, ser absolvida de tal crime. E julga, então, ainda é o juízo, estou transcrevendo aqui a sentença, ele julga parcialmente a denúncia para absolver a Gésia Eliane e Milena e condenar a Tarsila, então, pelo 350 e absolvê-la do 354-A. A materialidade dos crimes encontra demonstrada pelos documentos juntados ao IPL número 116, destacando-se, aqui eu já trago, então, o curso do meu voto e na minha manifestação. A informação da Polícia Judiciária, folhas 32-47, apontando o cálculo custo médio dos votos, autos de apreensão, folhas 15-16, contendo HD externo, celulares, agenda e notas fiscais, autos de exploração de material apreendido, folhas 20-28, termo de apreensão, folhas 58, contendo HD, computadores, CD, DVD, termo de apreensão, folhas 60 e 61, contendo documentos diversos. Auto de exploração de material apreendido, folhas 65 e 69. Ofício da Polícia Federal sobre material apreendido, folhas 190 e 192. Relatório de análise de material apreendido, folhas 193 e 215. Vídeos da ré Milena Barreto no momento da busca e apreensão na residência. Relatório de análise de material apreendido, folhas 245, 248, relatório de análise material apreendido, folhas 14 e 20, folhas 262, 295, e relatório de análise material apreendido, 350, 378, e ainda outro relatório, as folhas 379 e 382. A autoria pode ser depreendida junto à documentação dos autos, bem como a análise dos depoimentos prestados em juízo. Nos interrogatórios dispostos nos IDs 51-56703 e 51-56741, verifica-se que a recorrente não trouxe qualquer testemunha para comprovar a
a veracidade das informações prestadas quanto à realização de atos de campanha, para que seja devidamente justificado o valor gasto. Em seu depoimento, afirma que mudou-se para outro estado, que não possui mais contato ou vínculo com as pessoas que teriam trabalhado voluntariamente para esta no período, e, aspas, por motivos religiosos, teria se afastado. Ela afirma ainda que seu ex-marido foi seu coordenador de campanha, todavia não trouxe aos autos para prestar depoimento. Desta forma, não foi apresentada pela recorrente qualquer prova que seja para justificar seus gastos de campanha que alcançaram o valor de R$ 179.595. Entre esse valor, destaco a presença de pagamento para a empresa Nunes Serviços, no valor de R$ 44 mil, sobre a qual a recorrente declarou em audiência que encontrou a empresa através de pesquisas na internet, para a realização de serviços gráficos, bem como a confecção de santinhos e adesivos, e que a empresa teria prestado os serviços adequadamente. Ocorre que consta do IP que em 14 de 6 de 2020, peço a atenção dos colegas para esse ponto, que é o fundamento, elemento de fundamentação do meu voto, a Polícia Federal, ao realizar diligências no endereço da empresa Nunes Serviços, nome Fantasia MC Mídia, relatou que a equipe policial realizou análise preliminar nos computadores do setor de produção gráfica e não foram localizados arquivos de material de campanha referente às candidatas Eliane Silva e Tarsila Castelo, ora recorrente, que supostamente teria contratado a empresa para a prestação de serviços, conforme alegou. Ainda, em 16 de 6, a Polícia Federal realizou diligência no endereço Rua Veiga Cabral, número 81, Olaria Mazagão, endereço residencial da recorrente. No presente local, foram atendidos pela Nacional Adele Martins de Souza, informou ser cunhada de Tarsila e que Tarsila teria se mudado para o estado de Santa Catarina. No local, ao realizar as diligências com a finalidade de angariar elementos de prova para ratificar ou retificar a hipótese criminal, foram localizados adesivos referentes à campanha eleitoral do então candidata. Todavia, estes, por meio de inscrições na borda lateral do adesivo, foi possível identificar que o material foram produzido pela empresa RMR Almeida, inscrita no CNPJ número, numa tiragem de 20 mil unidades. Consta no meu voto o adesivo. Assim, temos que o produto localizado não fora produzido pela empresa Nunes Serviços, e sim pela empresa RMR. Ainda no que entende a empresa Nunes Serviços, destaco que no processo de prestação de contas número, no qual houve a prestação de contas da hora recorrente, o Núcleo de Análise de Contas Eleitorais e Partidárias indicou que, mediante a integração do módulo de análise SPCE e das bases de dados da Receita Federal do Brasil, e da Relação Anual de Informações Sociais do Ministério do Trabalho, realizado 28 de 11 de 2018, foi identificada a realização de despesas junto a fornecedores cujos sócios ou administradores estão inscritos em programas sociais, qual pode indicar a ausência de capacidade operacional para prestar o serviço ou fornecer o material contratado, e aqui eu estou identificando essa hipótese. Razão pela qual o núcleo técnico indicou a existência de indício de irregularidade. Nesta linha, confira seu entendimento do Tribunal Superior Eleitoral em decisão que colaciona, em acordo que colaciona, e no item 6, o tipo penal que trata da matéria, que eu quero aqui trazer como elemento de fundamentação jurídica. O tipo penal, item 6 do acordo, o tipo penal da falsidade ideológica eleitoral, objetiva proteger a fé pública eleitoral do falso conteúdo posto em documento verdadeiro, consumando-se com a simples potencialidade do dano de natureza eleitoral visado pelo agente, não sendo imprescindível para a sua configuração a efetiva ocorrência de prejuízo. É delito formal, cuja consumação independe de qualquer resultado naturalístico ou efetiva lesão à administração eleitoral. No caso que o ministro está analisando, a potencialidade lesiva do ilícito de falsidade ideológica eleitoral surgiu quando foi instrumentalizada a intenção de prejudicar a regularidade da prestação de contas pelo candidato que participou
da disputa permanece eleitoral. Permanece o desembargador Carlos Torque, na barra de rolagem inferior, segunda pauta de julgamento. Recurso criminal eleitoral, número do processo 06.0012.108.2020.6.03.0002, entre parênteses, continuação de julgamento, origem, Macapá, barra PEN, relator, juiz Carlos Fernandes, vista, juiz Carlos Torque. Elemento que configura o delito em espécie na análise que eu fiz a partir do cotejo de todas as provas e evidências aqui indicadas. Quais são as evidências? Qual é o indício aqui? A situação do proprietário da empresa ser beneficiário do Bolsa Família, um indício de irregularidade. Levou uma investigação pelo Ministério Público, levou uma diligência pela Polícia Federal. A diligência junto à empresa, não se encontrou nenhum dado que a empresa tenha prestado serviço para a candidata. Isso não é mais um indício, isso é uma evidência de que há fraude. E consuma-se com a diligência realizada na casa da candidata em que os adesivos encontrados não são feitos pela empresa que dá nota fiscal, mas sim por outra empresa. Isso aqui não é mais um indício. Isso é uma evidência de fraude, que se consuma o dolo, na minha opinião, com a emissão da nota fiscal, então de conteúdo falso, e junto à prestação de conta que se efetiva, então, o intercrimes assim mencionado. Então, vejam que, para mim, não há nenhuma dúvida, mediante essas duas evidências, e o ato do dolo ao juntar o documento fiscal para dar efetividade e aprovação da sua prestação de contas do crime do 350, que é a falsidade ideológica. Então, por essas razões, eu estou naturalmente negando o provimento ao apelo, votando para negar o provimento do apelo da candidata. Quanto à dosimetria penal, não encontro qualquer reparo a ser feito e, por tais razões, eu estou negando, votando por negar integralmente, a manter integralmente a condenação da recorrente e, nesse sentido, negar provimento ao apelo. E é assim que voto, em voto de 10 laudas. Juiz Anselmo Foco, Gonçalves. Do Carmo Antônio. Senhor presidente, eminentes pares, senhora procuradora regional eleitoral. Foco no juiz Anselmo Gonçalves. Ele é branco, careca, usa óculos de armação escura, tem olhos amendoados, castanhos escuros, nariz afilado e traje a toga preta. A divergência, tá? Para também negar provimento ao apelo. Foco no desembargador Carmo Antônio. Luísa Tina Souza. Senhor presidente, eminentes pares, doutora procuradora regional eleitoral, também usando o divergido relator ordinário, eu vou acompanhar a divergência. Eu também, depois de ouvir atentamente os votos consistentes, tanto do relator quanto do juiz Carlos Torque, eu me convenci que a melhor tese baseada nos autos é aquela do juiz Carlos Torque, então, por isso também eu acompanho o ilustre juiz Carlos Torque, pedindo vênia ao ilustre relator para também negar provimento ao recurso. Decisão. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso, rejeitou a preliminar de inépcia da inicial e, no mérito, por maioria, negou-lhe provimento nos termos dos votos proferidos. Vencidos os juízes Carlos Fernando, Paola Santos e Rivaldo Valente. Redigirá o acórdão o juiz Carlos Torque. Número 3 da pauta, pressão de contas eleitorais número 06936 2022, origem Macapá, relatora juíza Paola Santos, interessado Marcelo Moraes dos Santos, vogais, juízes e juízas, Rivaldo Valente, Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Carlos Fernando e Carmo Antônio. Eu pedi vista. A posição no dia 20/9, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, após o voto da juíza Paola Santos, relatora,
aprovando a prestação de contas, acompanhada pelo juiz Rivaldo Valente, Anselmo Gonçalves, Tina Souza e Carlos Fernando, e do voto o juiz Carlos Torque, desaprovando-a, pediu vista o juiz Carmo Antônio e pediu a inclusão na data de hoje. Excelências, eu analisei os meus votos antecedentes. Eu me lembro que eu tinha um posicionamento que não podia ser apenas uma nota fiscal sem especificação. Mas aí eu fui convencido pela maioria do meu tribunal, entendia por maioria e continua... Na barra de rolagem inferior, terceira pauta de julgamento. Prestação de contas eleitorais, número do processo 06-00936-17.2022.6.003.0000, entre parênteses, continuação de julgamento. Origem, Macapá, barra P, relatora, juíza Paola Santos, vista, desembargador Carmo Antônio. Vencido e convencido que realmente nós temos que tomar uma posição. Pode até ser que essa posição do juiz Carlos Torque, no sentido de que seja a média, talvez até não seja a melhor. E eu fiquei elucubrando esse final de semana todos se eu encontrava alguma solução melhor que ele, que é exatamente a média. E eu não achei, então eu penso que, pelo menos neste momento, também nesse sentido, a melhor solução é essa proposta pelo juiz Carlos Torque, acompanhando o parecer do Ministério Público. Então, eu acompanho a divergência no sentido de desaprovar as contas de Marcelo Moraes dos Santos. E já profiro a decisão. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por maioria, aprovou a prestação de contas de Marcelo Moraes dos Santos, referente às eleições 2022, nos termos dos votos proferidos, vencidos os juízes Carlos Torque e Carmo Antônio. Eu quero que, como nós precisamos de muita rapidez na solução, eu quero que conste apenas no meu voto que eu estou acompanhando a divergência no sentido da desaprovação das contas. Tá? Ou então, por favor, passar para mim, que eu já tenho um voto pré, para não colocar os argumentos que eu estou usando aqui oralmente, porque eles estão escritos. Bom, eu vou mandar na sequência para a relatora, que é a juíza Paola Santos. Permanece o foco no desembargador Carmo Antônio. Número 4 da pauta. Embargos de declaração no recurso eleitoral, no requerimento de registro de candidatura número 06-65-2024, a origem é Porto Grande, o relator é juiz Anselmo Gonçalves, o embargante é Cristiane de Normandia de Souza Moura. Os vogais. Na barra de rolagem inferior, quarta pauta de julgamento. Embargos de declaração no recurso eleitoral no requerimento de registro de candidatura. Número do processo 06-00-165-32.24.6.03.0012. Origem Porto Grande, barra P. Relator, juíza Anselmo Gonçalves. Foco no relator, juíza Anselmo Gonçalves. Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, que negou o provimento ao recurso eleitoral da hora embargante e, por conseguinte, impôs a manutenção do indeferimento do seu pedido de registro de candidatura no âmbito das eleições de 2024. Em síntese, a embargante, ao alegar vício no acórdão regional, afirmou que, abro aspas, a sentença proferida nos autos fez menção de provas colhidas como se fosse do Partido dos Trabalhadores, e não é o caso, conforme se verifica pelo acórdão publicado. Fecho aspas, e que, abro aspas, o nobre julgador pode ter analisado provas de outro processo e ter feito referência a esse, fecho aspas. Intimada, a Procuradoria Regional Eleitoral opinou pelo acolhimento dos embargos de declaração para fins integrativos, de modo a eliminar a contradição apontada pela recorrente. É o relatório. Dá prosseguimento. Foco na parte central da mesa, com a palavra do embargador Carmo Antônio. A advogada Máxima Maia Moreira, que ela pediu sustentação oral, mas não cabe agravo de mental nesse caso específico. Então, por isso é que não foi. É isso? Não é no agravo de mental? No...
É, aqui consta, aqui consta sustentação oral nesse agravo regimental no recurso eleitoral na prestação de contas, excelência. Então, foi por isso que não foi concedido. Tá? Então, só consta pedido de sustentação oral nesse processo. Tá? É, então, eu passo a palavra agora, feito esse esclarecimento, passo a palavra à Procuradora Regional Eleitoral. O Ministério Público reitera, você tem que aparecer. Novamente, com a palavra, o ilustre relator. Senhor presidente, a questão aqui é muito simples. O recurso é intempestivo, tá? Eu já adianto que eu não estou conhecendo pela intempestividade. O recurso foi apresentado no dia 20/9 e o acórdão foi... publicado no dia 16, ou seja, são 3 dias para a interposição do recurso, e o que aconteceu? Excedeu em 1 dia. Então, eu não estou conhecendo o recurso, mas efetivamente o erro que foi apontado pela embargante ocorreu. Então, não estou conhecendo, mas reconhecendo de ofício, tá, o erro material. Houve um erro material, de fato, eu fiz referência no acórdão ao PT, tá? E, na verdade, é o Podemos. Então, estou de ofício retificando os termos, tá? Para que a conclusão é de que o último dia... Tá? Não, melhor, eu estou acolhendo os embargos de declaração, tá? De ofício, com efeitos meramente integrativos, para corrigir o erro material do acórdão e fazer constar a seguinte redação. Por fim, ressalto que as certidões obtidas por meio do sistema de gerenciamento de informações partidárias pertencente à Justiça Eleitoral, fazem prova daqueles que são representantes do Podemos e não do PT, como constou originariamente, e não de que a pré-candidata é filiada àquela agremiação. É como voto, senhor presidente. Foco na parte central da mesa, com a palavra esmagadora. O ilustre relator conheceu e acolheu os embargos para dar caráter meramente integrativos e não... A Vossa Excelência não conhece. De ofício corrige. Ah, pela intempestividade. Ok. Mas de ofício está fazendo a retificação. Ok. Eu pergunto se há algum voto divergente. O Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Amapá, por unanimidade, não conheceu dos embargos e de ofício. Foco no desembargador Carmo Antônio. Acolheu com efeitos meramente integrativos. Acórdão publicado em sessão, o número dele é 8458. Em julgamento, recurso eleitoral na representação especial 06076/2024, relatora juíza Paula Santos, recorrente coligação Macapá da Esperança, recorrido Antônio Paulo de Oliveira Furla. Atuarão como vogais Rivaldo Valente, Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Carlos Fernando e Carmo Antônio. Imagem ampla do plenário. A doutora Amanda está na sala virtual, mas não pediu sustentação oral. É isso, né, doutora? Está apenas acompanhando. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde. É porque o feito foi incluído hoje. Então, assim, em mente virtual, a doutora Amanda, ela é branca, de cabelos castanhos claros, lisos, longos, usa leve tanto maquiagem, esse como outro batom feito rosa que e foi incluído em mesa, inclusive. Claro. Então, aí eu questiono a corte quanto a esses requerimentos. Imagem ampla do plenário.
Doutora, tinha dois processos, e realmente aquele outro que a senhora não teve, eu pedi para retirar em pauta, para que a senhora, mas esse aqui foi disponibilizado em data anterior. Bom, então, é isso que está argumentando aqui a secretaria. Mas aquele outro que Vossa Excelência não teve acesso mesmo, em razão de eu ter pedido para incluir, eu retirei para que a senhora possa fazer sustentação posteriormente. Mas esse aqui já estava disponibilizado, ok? Certo, mas mesmo a minha presença neste momento não supre a necessidade de fazer o requerimento, senhor doutora Amanda. Imagem ampla do plenário. Pela resolução, sim. Então, eu abrirei a oportunidade para a sua manifestação. Então, com a palavra, a ilustre relatora. Excelentíssimo senhor presidente. Foco na juíza Paula Santos, Procuradora Branca, de cabelos castanhos escuros, ilustres advogados, os a todos que nos acompanham pela rede social e os que aqui se encontram no plenário. Boa tarde. Coligação Macapá da Esperança interpôs recurso eleitoral em face de sentença prolatada pelo juízo da 2ª Zona Eleitoral, que julgou improcedente a representação especial por conduta vedada, ajuizada em desfavor de Antônio Paulo de Oliveira Furlan. A recorrente alegou, em síntese, que o recorrido utilizou publicidade institucional produzida e financiada pela administração pública do município de Macapá eleitoral em seu programa eleitoral, especial, número do processo 06000. Argumentou que as imagens veiculadas não são acessíveis ao público em geral, pois se tratam de ambientes restritos, entre parênteses, modo que o candidato recorrido fez uso indevido de ambientes hospitalares e de inaugurações de obras e de inaugurações de obras da administração municipal, violando o artigo 73, inciso 2 e 6º, a linha B, e artigo 77 da Lei das Eleições. Ressaltou que o recorrido utilizou, no horário eleitoral gratuito, a divulgação de entrega de obras e serviços públicos da Prefeitura de Macapá para se autopromover e que a publicidade impugnada, diante da grande semelhança, modo de filmagem e transições iguais, com as publicações já veiculadas pelo perfil da administração pública, teria sido custeada com recursos públicos do município. Ao final, requereu o conhecimento e provimento do recurso e a procedência da representação. O recorrido em contrarrazões afirmou que as imagens questionadas foram extraídas do site elementos.evato.com/ptbr, banco de imagens pago e amplamente utilizado por todas as produtoras ao redor do mundo, e que não houve uso de imagens coletadas por meio de serviços pagos com recursos públicos. No que tange à divulgação, na rede social pessoal do candidato à reeleição, de atos administrativos e obras públicas realizadas em sua gestão, argumentou que não configura a conduta vedada. Ao final, requereu o não provimento do recurso. A Procuradoria Regional Eleitoral se manifestou pelo conhecimento e desprovimento do recurso. É o relatório. Imagem ampla do plenário. A sua palavra, a doutora Amanda Lima Figueiredo, pelo prazo regimental. Senhor presidente, eu questiono se não vai haver advogada, sustentação Amanda oral pelo recorrente. Imagem ampla do plenário. Não houve inscrição, doutora. Perfeito. Então, se Vossa Excelência me permitir a relatora antecipar o voto, eu posso, inclusive, abrir mão da sustentação oral, antecipar a conclusão do voto. Doutora? Antecipar o voto? Antecipar para se beneficiar ou não. Se beneficiar, ela... Abre mão. Beneficia. Abre mão. Sim. Beneficia. Sim. Então, eu abro mão, excelência, da sustentação oral. A Muito sua obrigada. Palavra é o MP, como fiscal. Imagem ampla do plenário. Sem sustentação oral, excelência. Pode prosseguir, excelência. Obrigada, presidente. Bom, a sentença ela foi publicada no dia 6 de setembro de 2024, recurso interposto no dia 9, portanto, tempestivo. Presentes os demais pressupostos de admissibilidade, dele conheço. É alguma objeção quanto ao conhecimento? Conhecida a unanimidade, Vossa Excelência pode prosseguir. Bom, conforme relatado, o recorrente ele se insurge contra a sentença, que julgou improcedente a representação por conduta vedada, por entender que não vislumbrou a prática ilícita nas propagandas questionadas.
No caso dos autos, o trecho supostamente regular da publicidade impugnada se trata de uma imagem de paciente realizando ressonância magnética em ambiente hospitalar, com duração de 2 segundos, e inúmeras imagens de obras públicas realizadas durante a gestão do recorrido candidato à reeleição ao cargo de prefeito de Macapá. Acerca da alegação de que a propaganda eleitoral ela teria utilizado publicidade custeada com recursos públicos oriundo do Executivo Municipal, é imperioso destacar que no caderno probatório não consta qualquer prova ou mesmo indício da afirmação ventilada. E não existe comprovação de que as imagens foram divulgadas pela Prefeitura de Macapá ou que o candidato recorrido não esteja financiando seus atos publicitários de campanha. Nesse sentido, o que se verifica é que o recorrente não se desincumbiu do ônus de comprovar a acusação feita por meio de qualquer elemento de prova que pudesse lastrear a narrativa. Quanto ao conteúdo das propagandas, da detida análise da mídia acostada, também não é possível vislumbrar qualquer irregularidade ou desrespeito à legislação aplicável. O artigo 73, inciso 2 e 6, e o artigo 77 da Lei das Eleições dispõem sobre as condutas que são vedadas aos agentes públicos, servidores ou não, e nos incisos citados ele faz todas essas menções. E o artigo 77, ele também fala da proibição de qualquer candidato no comparecimento nos 3 meses que precedem o pleito e a inauguração de obras públicas. Então, conforme dito, as imagens que foram vinculadas, elas não se amoldam a nenhuma das proibições legais sobre as quais se fundamentou o pedido do recorrente. Não restou caracterizado o uso de materiais ou serviços, assim como não se constata qualquer divulgação de publicidade institucional do período vedado. De igual modo, não há qualquer prova da suposta inacessibilidade aos locais dos quais ocorreu a gravação irregular. Diante da ausência de lastro probatório, não se pode concluir pela ocorrência da conduta vedada, conforme entendimento do Tribunal Superior Eleitoral, que trago à colação. Eleições 2018, conduta vedada, artigo 73, inciso 1, 3 e 4, a linha B da Lei das Eleições. Gravação de propaganda eleitoral em obra pública, uso de imagem de bem público, não configuração de conduta vedada. Restrição de acesso não comprovada. A conduta vedada prevista no artigo 73, inciso 1, da Lei 9.504, de 97, somente se configura quando demonstrado desvio de bem público no interesse coletivo, para servir aos interesses da campanha eleitoral. A mera utilização de imagens de bem público em propaganda eleitoral não configura conduta vedada, exceto na hipótese excepcional de imagem de acesso restrito ou de bem inacessível. Não se presume a inacessibilidade do bem ou acesso restrito à sua imagem pelo fato de se tratar de obra pública em andamento. As limitações justificadas por razões de segurança ou rigidez na obra não significam, por si só, restrição geral de acesso. Cabe ao autor comprovar a restrição ou a inacessibilidade do bem público pelo cidadão comum para que o uso de sua imagem possa vir a se amoldar à conduta vedada prevista no artigo 73, inciso 1, da Lei 9.504, de 97. As provas indicam que trechos da obra não estavam cobertos nem isolados, permitindo acesso à visibilidade sem fiscalização ou restrição. Além disso, as gravações revelam a presença de outras pessoas e o trânsito de veículos na área, não se verificando restrição de acesso alegada pelo recorrente. Aqui, então, trata-se de um acordo de março de 2020, de um recurso ordinário de relatoria do ministro Edson Fachin. Em igual sentido, também, o plenário dessa corte já se pronunciou na ocasião das eleições de 2022, e assim trago a ementa. Eleições 2022, recurso, representação, propaganda irregular, bem público, hospital, gravações em ambiente não restrito, licitude e provimento. Esse, então, foi o acórdão TRE 7418, de relatoria do juiz João Lages. Então, desta feita, o que se extrai dos autos é tão somente a realização de propaganda eleitoral, evidenciando os feitos do recorrido enquanto gestor municipal, e meras conjecturas acerca de suposto financiamento de propagandas com recursos públicos, desprovidos de qualquer indício ou elemento de prova que possa fundamentar o pedido do representante. Ante ao exposto, voto pelo não provimento do recurso. É como voto. É juiz Rivaldo Valente. Mas já para o plenário. Senhor presidente, eminentes pares, procurador regional, sua advogada, doutora Amanda, advogados presentes, advogadas também presentes nesse plenário, boa tarde a todos que nos assistem pelo canal do YouTube. Senhor presidente, o recorrente, ele fundamenta a sua tese, a alegação de que a utilização de imagens
inauguração de obras públicas, configuraria conduta vedada nos termos do artigo 73, ele é branco, da Lei das Eleições, parcialmente grisalhos, expõe sobre a proibição de agentes públicos utilizarem em benefício de candidato bens ou recursos públicos. Entretanto, conforme observado na sentença e agora no voto da eminente relatora, a captação de imagens de bens públicos por si só não é suficiente para configurar a infração ao dispositivo legal mencionado. O artigo 73, inciso 2º da Lei das Eleições, veda, de fato, o uso de bens e serviços públicos em benefício de candidatura, no intuito de preservar a isonomia e a igualdade de condições entre candidatos durante o pleito eleitoral. Todavia, como bem pontuado no voto da eminente relatora e na própria sentença, para que se configure a conduta vedada, é necessária a demonstração de que houve cessão ou uso de bens públicos de forma direta e concreta para beneficiar a campanha do candidato, o que não se verifica no caso sob análise. A jurisprudência do TSE é clara ao exigir, para a configuração de conduta vedada prevista no artigo 73, que haja o desvio de finalidade, ou seja, que os bens da administração sejam desviados de seu propósito público para atender a interesses particulares do candidato. No presente caso, não restou comprovado que as imagens utilizadas na propaganda eleitoral do recorrido tenham sido obtidas mediante desvio de qualquer bem público ou que tenha resultado em benefício exclusivo do candidato à reeleição. Ademais, a mera presença de obras públicas em material de campanha, sem evidência de uso indevido de recursos públicos ou desvio de finalidade, não configura por si só a conduta vedada do artigo 73, inciso 2º da Lei das Eleições. A captação de imagens de inauguração de obras públicas, eventos públicos, por natureza, não pode ser confundida com a utilização indevida de recursos públicos, especialmente quando tais imagens estão disponíveis ao público em geral, sem qualquer exclusividade concedida ao candidato. Portanto, não há nos autos elementos suficientes que demonstrem a existência de conduta vedada por parte do recorrido, tampouco que tenha ocorrido qualquer abuso ou desvio de recursos públicos em seu favor. Diante disso, acompanho, senhor presidente, o voto da eminente relatora. Juiz Carlos Torque. Foco na parte central da mesa. Comente, senhor presidente, acompanho o voto da relatora. Juiz Anselmo Gonçalves. Também acompanho a relatora. Juíza Tina Souza. Com a relatora, presidente. Juiz Carlos Fernando. Acompanho a relatora. Também acompanho. Decisão, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, conheceu do recurso no mérito, negou-lhe provimento dos termos votos proferidos. Acordo foco no desembargador Carmo Antônio. Publicado em sessão. Não havendo outros processos, declaro encerrada a sessão judiciária. E como há quórum, declaro aberta a 24ª sessão administrativa ordinária, ser realizada na modalidade híbrida. Permanece o foco do desembargador Carmo Antônio, presidente do Tribunal Regional Eleitoral da Amapá, na barra inferior, 17:48, 23/9/24. 24ª sessão administrativa ordinária. Pergunto se há algum óbice à aprovação. Não havendo, está aprovada. Processo em julgamento. O primeiro deles é o processo administrativo 06093/2024. Origem Macapá, o relator é juiz Carmo Antônio, interessado Tribunal Regional Eleitoral do Amapá. E o assunto é uma minuta de resolução em relação aos pontos de transmissão e procedimentos nas localidades remotas, com condições geográficas adversas para a transmissão de resultados da eleição. Eu passo ao relatório. Excelências, tratam esses autos de minutas de resolução encaminhada pela Secretaria de Tecnologia da Informação, que define os pontos de transmissão de boletins de urnas e os procedimentos nas localidades remotas com condições geográficas adversas, os locais de difícil acesso nas eleições de 2024. E também o plano de contingência e o plano de gestão de riscos. Os autos tramitaram inicialmente no processo CEI 3595, de 2024, e foram trasladados para o PJE na classe processo administrativo, sob a redutoria dessa presidência, e que ora trago para apreciação dos ilustres pares.
Esclareço que nos termos do artigo 98 da resolução TSE 23736/2024, os tribunais regionais eleitorais poderão instalar pontos de transmissão distintos do local de funcionamento da junta eleitoral, de acordo com as necessidades específicas, divulgando previamente sua localização nos respectivos sítios da internet, pelo menos 3 dias antes da data da eleição de cada turno. E os pontos de transmissão estão discriminados nos anexos dessa resolução, relacionando-os aos respectivos locais e votação e sessão a eles vinculados. Então, pelo exposto, eu estou votando pela aprovação da resolução, que dispõe sobre a definição dos pontos de transmissão e procedimento nas localidades remotas, com condições geográficas adversas para a transmissão dos resultados das eleições 2024 no estado do Amapá. É como voto. Como vota o juiz Carlos Torque? Bom, senhor presidente, aprovando. Luiz Anselmo Gonçalves? Também acompanho pela aprovação. Luísa Tina Souza? Aprovo, presidente. Luiz Carlos Fernando? Aprovo, senhor presidente. Luísa Paula Santos? Pela aprovação, presidente. Luiz Rivaldo Valente? Também pela aprovação, senhor presidente. Eu também aprovo. A decisão do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, aprovou a minuta de resolução que dispõe sobre os pontos de transmissão dos resultados das eleições 2024 nas localidades remotas, com condições geográficas adversas, nos termos do voto do juiz relator. Número 2 é o processo administrativo 0600195/2024, origem Macapá, relator é o juiz Carmo Antônio, a interessada é Paola Julien Oliveira dos Santos, e o assunto é requerimento de alteração da data da entrada em exercício na jurisdição eleitoral da magistrada. Atuarão como vogais juízes Carlos Torque, Anselmo Gonçalves, Tina Souza, Carlos Fernando, Rivaldo Valente e Carmo Antônio. Passo ao relatório, excelência. Trata-se de pedido formulado pela juíza membro Paola Julien Oliveira dos Santos, pelo qual requereu alteração da data de entrada em exercício na jurisdição eleitoral, em razão de impedimento decorrente da candidatura de parente segundo grau nas eleições de 2022, com fundamento no artigo 14, parágrafo 3º do Código Eleitoral. Sustenta que foi nomeada pelo Presidente da República para compor o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, no cargo de juíza titular, em 15/9/22, decreto publicado em Diário Oficial da União, número 177, de 16/9/22, e a sua posse foi marcada para o dia 4/10/22. Contudo, naquele ano, seu irmão concorria ao cargo de deputado estadual, com registro de candidatura deferido, razão pela qual ficou decidido pelos dirigentes do tribunal, à época, que a juíza somente tomaria assento nesse tribunal após a diplomação dos eleitos que ocorreu em 19/12/2022. Informa que não tomou assento em nenhuma sessão e que não praticou qualquer ato até 23/1/23, data em que participou da primeira sessão judiciária e efetivamente passou a exercer a atividade judicial nesse tribunal. E, ao final, pede alteração da data inicial do exercício do seu biênio para que seja computada a partir de 20/12/23. É o relatório. Excelências, eu passo, então, ao Ministério Público para que... Imagem ampla do plenário. Pedido da Luísa. Obrigada, senhor presidente. Foco na Procuradora Regional Eleitoral, doutora Sara Cavalcante. Ela é branca, de cabelos castanhos escuros, lisos, longos, usa leve maquiagem, batom nude. E pergunto se não seria o caso de aguardar o levantamento do sigilo no processo para que isso possa ser trazido à consideração de vossas excelências, ou da decisão lá proferida. Não foi aquela decisão que Vossa Excelência se manifestou, inclusive com base nela é que nós julgamos prejudicado o processo? Ele ainda está sob sigilo, mas seria do meu interesse trazer o foco na parte central da mesa. Da decisão, mas posso continuar também com a sustentação oral. A doutora Sara Cavalcante. Isto, nós podemos determinar o sigilo aqui, pode ser? Pode ser. Ok. Então, por favor, suspendam as...
Voltar. Imagem ampla, foco na parte se tornou pública a decisão agora da ministra, então amanhã nós decidimos para suspender o julgamento e amanhã nós prosseguiremos. Tá? Então, nada mais havendo, declaro encerrada a presente sessão.